Não. Copa da Liga de Futebol 7 Feminino. Então, mais pra cá. ganhar e... Para você que é muito mais F7 TV Play em todo o Brasil e no mundo, uma saudação e um forte abraço, um excelente dia para todo mundo, satisfação em tê-los aqui. Vamos conferir junto com vocês na Arena Futebol 7 Brasil em Guaratiba, na zona oeste do Rio, semifinal da Copa da Liga de Futebol 7 Feminino. O jogo que você vai conferir com a gente é Botafogo e Sampaio Corrêa. Você já vê a equipe do Botafogo à esquerda da imagem, o time do Sampaio à direita, a conversa das capitãs de cada equipe, a Milene e a capitã do Botafogo. E nós vamos para o primeiro jogo desta partida. Vale vaga na decisão da Copa da Liga que você confere a partir de agora junto com a gente aqui na F7 TV Play. Quem apita o jogo é Tayana Quadros, do Rio Grande do Sul. E vai acontecer a inversão dos lados. Vai rolar a bola. Quem dá saída ao Botafogo. Autoriza a Tayana Quadros. Bola rolando. Começa a primeira semifinal da Copa da Liga Feminina para você. Bola rolando para Botafogo e Sampaio. Tira defensivo do Sampaio. Recolheu, bateu na jogadora do time adversário. Na própria adversária a bola bateu. A bola volta a favor do Botafogo. O chute pro gol. Tira a bola dali de cabeça. Continua em disputa. Tentou inverter o jogo. A bola saiu para a lateral. Vai para a cobrança. Tamires. Após a exibição do jogo de ontem, ganhando oportunidade no time titular. A bola vai sendo tocada novamente na parte ofensiva. Tentava Andressinha, a bola volta para o time do Sampaio. Deixadinha no legal. Pode passar para Bia. Preferiu forçar no meio. Tá no ataque, o toque bate em cima da marcação. Tenta Andressinha para o Botafogo. Recuperação na defesa, essa é Bia. Passa a divisória, vem para ataque. Primeiro minuto do jogo, fez uma finta bonita para cima da Lili. Volta para defensiva o time do Sampaio. Bom domínio. Olha o giro, chute. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Bola sai em lateral a favor do Botafogo. Suspendeu novamente para o campo de ataque. Está na entrada da área. A bola fica para o time do Sampaio. Voltou para o Botafogo. Chute. Pega bem a goleira. Na tentativa da finalização da Di. Olha a bola para o time do Botafogo. Lili. Falta. Falta pertencente ao Botafogo. Ellen para cobrança. Duas na barreira. A Gisele também está por ali na barreira. Gisele e Eliene a barreira. Autorizada a cobrança direto para a boca do gol. Pega em dois tempos bem a goleira do time do Sampaio. Tentava com Bia, a bola volta para Andressinha, para o time do Botafogo, tá no meio, tabelinha funcionou, chega a marcação, toma a bola dali, Gisele se complica, agora quem é que fica com a bola? A bola fica com o time do Sampaio, arrancou ali com as turbinas, bateu de fora, bateu na marcação. É bola com Brenda, voltando ao gol, depois de dois jogos consecutivos, a exibição de Ana. Bola tocada para Bia. Perde a bola para o time do Botafogo, se complicou. A bola volta para Ellen. Inverte o jogo. No meio. Vem Sampaio, ganhou a bola, tem a chance do primeiro, rolou para o time errado, Andressinha faz a cobertura e a bola vai para a lateral. Lateral pertencente ao time carioca. Bia, ganha a bola no meio, sai tocando. Passou, limpou para cima da segunda, pode rolar para Bia, recebeu, olha a chance pintando para o time do Sampaio, elevou, tirou parcialmente e complementa de Lili, tenta raspar na bola, volta na defensiva para o time do Sampaio. Tem Gisele solta aqui do lado de cá, você vai ver no canto da imagem, prefere jogar no lado de lá, passou pela divisória. A bola vai sendo tocada novamente a favor da equipe do time do Sampaio. Cruzamento na boca do gol. Pegou a goleira. Pega bem a goleira do time do Botafogo, salva-se do perigo o time botafoguense de tomar o primeiro gol da equipe do Sampaio. Cinco minutos, primeiro tempo do jogo. E aí o jogo para com falta a favor do Botafogo. Vale vaga na decisão da Copa da Liga. Quem ganhar desse jogo enfrenta o vencedor do Atlético Paranaense e Pinheiros, o clássico paranaense. Autorizada a cobrança da Ellen. Bate a bola em cima da marcação, volta para o pé dela. Faz a ligação direta para o ataque, tentou de calcanhar, fica na mão de Brenda. Seis minutos do primeiro tempo. O time do Botafogo que está iniciando um projeto na modalidade com o feminino. Enfrentando a equipe do Sampaio Corrêa, que vem para ataque, vem chegando, a chance do chute de longe. A bola sai pela linha de fundo. O time do Sampaio que saiu de Teresina na noite de quarta-feira, fez conexão em Brasília e de Brasília chegou ao Rio na quinta-feira. Tenta Andressinha, chega de novo no fundo, dá o break. Tentou por ali. A bola termina saindo pela linha de fundo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Andressinha, a bola volta para o time do Sampaio. Boa jogada, foi lá, tocou de novo na boca do gol, pintou primeiro, para fora! Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Falta para o time do Sampaio. 8 minutos do primeiro tempo. Vai ser autorizada a cobrança da falta a favor da equipe piauiense. Autorizada a batida. Gol do Sampaio. Marco primeiro na cobrança de falta. A bola quicou dentro da área e traiu completamente a vigilância, você que é vendo. Viva de novo. 1 para o time do Sampaio, 0 para o Botafogo. Abrindo a contagem. Por enquanto, Sampaio finalista. Bia. A bola volta para o time do Botafogo. Tentativa, o toque, fica na defesa para o Sampaio. Boa tabela, tira a bola dali, voltou no meio. A bola volta a favor do Botafogo, o Lili. Tá no meio, sobrou, é para Bia. Vamos ver esse lance, o desarme acontece, ganha a Lili, cai as duas, tá valendo tudo. Chega Gisele do time do Sampaio, Andressinha pega a sobra. Bia. Ainda segue Bia. Inteirinha no seu vídeo. Tentou inverter o jogo, tira a marcação do Botafogo, a bola sai para a lateral. Tá na frente o Sampaio numa belíssima cobrança de falta. Vamos chegando aos 10 minutos desse primeiro tempo. Passa o jogo para a divisória, vem Sampaio no lado de lá. Olha só, ele levou bola na área, tira a marcação do Botafogo. De recuo o jogo, 10 minutos, primeiro tempo da partida. Time do Sampaio, do técnico Gutierre Gomes, que também é um excelente preparador de goleiros. Vai chegando a sua primeira decisão nacional, time do Sampaio. Bola fica fácil para Brenda. A equipe do Botafogo que já começa na modalidade feminina disputando o Campeonato Nacional. Essa é sua segunda competição nacional, porque jogou a Copa do Brasil até ontem e agora está jogando a Copa da Liga. Tempo técnico é solicitado nessa altura do jogo. A galera vem nos acompanhando e participando na arquibancada virtual. Adriano Magalhães dizendo bom dia, vamos Botafogo. O Thiago Sacramento, técnico da equipe masculina, ele que comanda a equipe masculina, também está acompanhando, torcendo pelo Botafogo. A Laurinha também acompanhando. A CR que está nos acompanhando. A Suzy dizendo que foi um golaço. Giovana Noleto torcendo pela equipe do Sampaio. Muito obrigado pela audiência de todos vocês que estão acompanhando aqui a nossa transmissão na F7 TV Play. Já vamos chegando à metade do primeiro tempo. O Sampaio está vencendo pelo placar de 1-0. Aí a bola de novo na defensiva para o time do Sampaio. Gisele. Brigou pela bola. Sai para lateral a favor do Botafogo. Caiu a jogadora do Sampaio. A bola fica a favor do time piauiense. Brenda. Boa jogada no meio, a dividida, perdeu a chance. Bia protege em cima da marcação da Kemily. Volta o jogo na defensiva, começa tudo outra vez o time do Sampaio. De novo a Kemily. Surgiu Gisele com uma opção de passe. A bola bateu na Di, lateral para o time do Sampaio. A matada no peito deu tratos. A bola lança, mandou para ataque. Conseguiu dominar bem. Volta o jogo pelo meio. Tentativa de penetração. Vem chegando no ataque. Olha a chance agora do segundo gol. Pega bem a goleira do time do Botafogo. Botafogo já mexe. Se adianta a marcação do Sampaio, fica com a bola, passa para a divisória, vem chegando no ataque, boa tabela, funcionou, linha de fundo, comando, chute cruzado, bate em cima da marcação do Botafogo, afasta e manda para a lateral. Sacudiu para dentro da área, o toque de cabeça, Mas tenta goleiro do time do Botafogo. Botafogo que já inversão do jogo, lançamento para Bia, tá no fundo, chegou, dominou. Encara a marcação, espera a presença de alguém para apoiar. Duas em cima dela no lance, o toque de calcanhar. A bola volta fácil na defesa para o time do Botafogo, que tenta acelerar para o ataque. Não consegue Kemble, a bola sai para a lateral. Botafogo que tem a Ellen, de 22 anos de idade, a Marcele Costa, de 26 anos. São alguns dos destaques do Botafogo. Vem descendo o time do Sampaio, tenta o toque no ponto futuro. A bola fica fácil novamente da defensiva para o Botafogo. A goleira saiu do gol para pegar, deu chutão. Nova investida. James vai entrar no time do Sampaio. Olha o toque no meio, tem mais uma chance. O time do Sampaio volta o jogo na retaguarda. Sai dominando a bola, Stephanie. Equipe do Sampaio, campeãs da Superliga Piauiense, atuais campeões regionais da Nordeste Cup. Vem descendo com o Di. Agora volta para o time do Sampaio. Amanda e James vão entrar no time do Sampaio já. A sequência no time do Botafogo. A Bia entrando nesse exato momento no lugar da Kemily. As substituições acontecendo. Você conferindo abaixo do vídeo. A falta é para o Botafogo. Ellen na retaguarda para a cobrança. Uma barragem simples, prefiro sair tocando o Botafogo. (17 minutos do primeiro tempo, jogo bom, passa rápido. 1-0 o time do Sampaio na cobrança da falta, a bola que quicou dentro da área e matou a vigilância da goleira do Botafogo. Tira dali a defensiva do Sampaio, não gostou muito não. O Gutierre Gomes. Chegou novamente o levantamento. Não houve nada, tira dali. Bia tá no meio. Também não houve nada. Dominou, atirou. Pegou a goleira do Sampaio no chute da Rayane. E agora tá caindo o jogo. A Tayana tá averiguando a situação da atleta do Sampaio. Falta para o Sampaio. Deu falta do lance anterior. Cobrança direto pro gol. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Bola pegada agora na sequência pela goleira do time do Botafogo. Teve mais uma chance o Sampaio. Sampaio empilhando chances. Como você pode reparar, o vento está muito forte em Guaratiba nesta manhã de domingo. Enquanto isso vem o Botafogo. E a bola vai de mansinho, se perdendo pela última linha. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Brenda. Mata no peito pelo terreno da Tratos, a bola Bia. Vai tentar fazer a finta, tocou pelo meio. Devolução para Bia, boa bola, linha de fundo. Comando, chute direto para a boca do gol. Pegou a goleira do Botafogo. A equipe do Sampaio realizou seu último treino em Teresina na noite da quarta-feira. E tenta o Botafogo e a bola mais uma vez saindo, desperdiça mais uma chance o Botafogo. O Botafogo que só tem um objetivo: conquistar o título da Copa da Liga, já que na Copa do Brasil não foi possível. Não houve nada. Falta. Nesse momento em Guaratiba, 23 graus centígrados, 62% a umidade relativa do ar. O vento está a 20 km por hora. 1% de chance de chuva. Daqui a pouquinho tem mudança no time do Sampaio. Autorizada a cobrança, Di bateu em cima da marcação da equipe do Sampaio. Uma barragem simples. Ellen deu chutão. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Por enquanto vence o Sampaio, gol marcado pela sua capitã Eliene. Sai tocando o Botafogo com Di. Lateral para o Botafogo, já cobrado, livre de marcação, vai tentar bater para o gol! Gol do Botafogo! De você que vendo, marca o gol de empate, deixa tudo igual na decisão da vaga na Copa da Liga. Um para o Botafogo, um também para o Sampaio. Deixar a mulher livre, rapaz. Ela marcou. Bia para o Sampaio. Se anima o Botafogo após marcar o gol. Bola volta no pé de Bia. Jama está ali por perto. Perdeu a bola para Kemble. Toca a bola no meio. Olha a chance agora do chute. Não está falando mais nada. A arbitragem pegou falta. Por enquanto, decisão da vaga indo para os pênaltis. O time do Sampaio sinaliza a Tayana. Estoura o limite de faltas. Tem shootout até o final do jogo. Caso cometa a falta, o time do Sampaio. Di é que vai para a cobrança da falta a favor do Botafogo. Ajeita a bola com todo um carinho. Duas na barreira. Autorizada pela árbitra. Di partiu, atirou! Brandes, Palma, vou tocar, bate de novo, tira, goleiro do Sampaio. A defesa aproveitou e desafogou dali. Olha só, tentativa do Botafogo de tentar virar o jogo. A bola pertence ao time botafoguense. Cobrança lateral, lançamento para a área, marcação dobrou, sobrou, tentou, cabeçada, não deu. A bola volta, girou, bateu, mascado. Tira a marcação da equipe do Sampaio. Vai terminando o primeiro tempo. A bola volta para o Botafogo. Di no lado de cá, livre. Tocou no meio. Chega a marcação, tem James por ali. Aí a Di conseguiu desviar na bola. A bola vem para Bia, vem para o Sampaio. Olha a chance novamente na disputa lá para dentro da área. O chute cruzado pega em dois tempos a goleira do time do Botafogo. Tá bem no jogo. Chegamos aos 25. E ali um encontrão. O jogo seguiu. James pro Sampaio. Bate, ganhou, atirou! É gol! Gol do Sampaio! James viva de novo! Ela encarou, foi pra cima, bateu pro fundo do gol, bola no canto superior, inapelável contra a goleira do Botafogo. De novo na frente o Sampaio desempata. Sampaio 2, Botafogo 1 e entra Thaís no time do Sampaio. Vai terminando o primeiro tempo. O time do Botafogo que tem atletas com elenco, o elenco com experiência, que já tiveram passado pelo Nova Elite. Chute direto para a boca do gol, espalma a goleira, manda pela linha de fundo. Vamos chegando aos 26. Vem cobrança, bola devolvida, tira a marcação e termina o primeiro tempo em cima da pinta dos 26. Pois só nós tivemos o tempo técnico. 26, termina o primeiro tempo. Sampaio 2, Eliene James, Botafogo 1. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo para você o segundo tempo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Muito bem, amigos do Brasil, estamos de volta, vamos para o segundo tempo. Por enquanto o Sampaio na decisão, o time do Sampaio é que dá saída para esse segundo tempo. Eliane já foi autorizada por Tayana Quadros, começa para você a segunda etapa, para Sampaio 2, Botafogo 1. Lembrando que agora empate é pênalti. É bola de novo na defensiva para o time do Sampaio. Brigou, disputou, voltou para a equipe piauiense. Deixou a bola sair pela linha de lado. A bola para o time do Sampaio com o Thaís. Fez o passe. Eliene inverte o jogo. Toque de cabeça. Tentativa do toque de cabeça. E a bola vai para a lateral a favor do Botafogo. Toque de cabeça. A bola volta a favor do Botafogo. Tenta empurrar lá para frente no ataque. Tem uma linha de 3 na defesa. A Tayana vai pegar falta a favor do Botafogo. James continua em quadra. A Super Jamilis está em quadra ainda. 2 minutos do segundo tempo. Chute direto para a boca do gol, passa pela linha de fundo. Reposição de bola em jogo para o time do Sampaio. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Sampaio, por enquanto, na decisão da Copa da Liga Feminina. A bola jogada novamente pela divisória, passa no meio, tira, bate, que bate, volta para o time do Sampaio, pintou a chance do chute, espalma a goleira! Andressinha, o toque no meio a favor do Botafogo. Acabou caindo, Andressinha. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Aí Thaís. E a bola sai para a lateral. A Ellen vai voltar no jogo no time do Botafogo. Ela que é a capitã do time. Lili. Toma a bola o time do Sampaio, recomposição novamente, acelera pro ataque, vem chegando novamente na ala do lado de lá. Tocou pra entrada da área, bateu no gol, bateu na marcação, voltou o rebote. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vai entrar Ellen e Tamires no Botafogo. Olha a tentativa aí a favor do time do Botafogo. James pega a sobra para o Sampaio. Bom passe. Tá pintando no terceiro. O toquinho. A bola sai pela linha na tentativa do arremate cruzado. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Sai a Lili e entra a Ellen. Escanteio para o time do Sampaio. Levantou a bola de novo na boca do gol. É para James. Bola sai pela linha de... Daqui a pouquinho também na F7 TV Play ao vivo as emoções da Copa da Liga Masculina. Olha a bola para James, inversão do jogo, tá na cara do gol, pintou terceira, adiantou demais, a goleira saiu e deu corte. A equipe do Sampaio Corrêa, que esteve no grupo A da Copa do Brasil, junto de Triunfo, Pinheiros e Figueirense. Ellen. Sobrou pro time do Botafogo, olha o toque, olha o chute, espalma Brenda! No chute da Tefa, manda a bola pela linha de fundo, escanteio pro time do Botafogo. Pintou levantamento. Tira a defensiva do Sampaio. Levantamento na boca do gol. Pega bem a goleira da equipe do Sampaio mesmo, com uma na frente dela que foi a Ellen. Tabelinha funcionou. Bia, não tinha ninguém do outro lado. Duas equipes que estavam na Copa do Brasil, a Copa do Brasil Feminina, que reuniu as maiores equipes e as melhores atletas da modalidade no Rio de Janeiro, que logo mais vai ter as suas semifinais. Ainda hoje nós vamos ter às 11h50 da manhã Figueirense e Virtuosa, e às 1 da tarde Oeste e Triunfo. A final da Copa da Liga acontece hoje, 2h15 da tarde. Olha a tentativa para o time do Botafogo na dividida, a bola sai para a lateral. Ellen. Tefa. Mais um lateral. A bola volta para o time do Botafogo. Tabelinha funcionou, chegou novamente na cara do gol. Tira a defensiva do Sampaio. Deu um escanteio. Tefa bateu para direto na boca do gol. A bola desviou na jogadora do Botafogo e foi para fora. Uma chance clara de gol que acabou perdendo o time do Botafogo. Tenta responder o Sampaio. Toque de cabeça, vem no meio com Bia. Ellen perdeu o gol para o time do Botafogo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Olha a James. Pegou, largou e pegou de novo a goleira do time do Botafogo. Já vai acelerando, jogada para o campo de ataque, não consegue, domina, a bola sai para a lateral. Vai, anda lá para ela, dá opção. Boa, Vitória! Chegou, olha a chance, o chute cruzado, passa pela boca do gol e vai para fora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vai, Jamil! James marcando a Di. Aponta, avisa a cena, dá o chutão para o ataque a Di. Não chega ninguém, corte de cabeça parcial da Thaís. Complementa a Gisele. Partiu de novo o time do Sampaio. Olha a chance. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Olha a chance, James, tem Vicky, lá vem Sampaio, boa bola na quinta área, fez a finta, entrou na área, rolou para trás, a chance, James no meio, bola no fundo, pintou o terceiro gol, foi lá, esperou, deu break, tocou atrás, bate a bola pro gol e bate em cima, marcação, toma a bola o Sampaio, se adianta, James, belo passe para Eliene, Eliene segurou, bateu pro gol, Sampaio! De novo ela, Eliene, viva de novo! Ela teve a suficiente calma de esperar, brecou, puxou, dominou e bateu bola no canto superior. De novo, inapelável para a goleira do Botafogo, sem chances de reação. 3 para o Sampaio, 1 para o Botafogo. O Sampaio vai se encaminhando para a decisão da Copa da Liga. Oito gigantes do futebol 7 feminino brasileiro entram em campo para a disputa de duas importantes taças da modalidade, que é a Copa do Brasil e a Copa da Liga, que nós estamos acompanhando. A equipe do Sampaio Corrêa aqui no início da semana. Olha só o chute da Di. Pega bem a goleira. O time do Sampaio que no início da semana anunciou a contratação de Milene. Ela que é natural de Fortaleza, no Ceará. Já passou pela Rússia duas vezes e foi convocada pela seleção brasileira. Metade do segundo tempo já foi embora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Eliane inverte o jogo. Tefa pro Botafogo. Lili. Olha o Botafogo tentando, caiu. Amanda vai entrar no Sampaio. Saiu a James. Volta o jogo na defensiva. Descolou o passo no meio, tentou devolver, não conseguiu. Gisele. Lateral. Quase que deu errado ali o passe da Amanda. Amanda, Gisele, volta o jogo. Vai entrar Suelen do Botafogo. Tentativa do Sampaio. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Olha o Sampaio, Marília. De novo. Brigou pela bola, chegou, bateu pro gol, bateu em cima da marcação do Botafogo. Só para você entender o regulamento do campeonato, na Copa do Brasil nós tivemos os clubes divididos em dois grupos com 4 times. As 2 melhores de cada grupo disputam as semifinais da Copa do Brasil e as outras 2 de cada grupo na Copa da Liga. Essa que é a realidade de Botafogo e Sampaio. E o Sampaio vencendo por 3-1. Afasta a defesa do Sampaio. A falta acontece. O time do Sampaio Corrêa, que também conta com Thaís Goulart. Ela que migrou do beach soccer do Vasco para o futsal do Sampaio. Tempo técnico. É tempo da gente conversar com a galera na arquibancada virtual. A galera que vem chegando, a Jaqueline Maria, tá nos acompanhando. A Jana no parte da nossa transmissão. Rodrigues, Daiane Lira, Silene Araújo. Cornélia Soares, Alessandra Vieira nos acompanhando. O jogo vai ter o seu reinício aos 19 minutos do segundo tempo, praticamente. Ali Gisele, você vê ela inteirinha no seu vídeo, já posicionada a camisa 4 do Sampaio. Eliane vai lá, fala com ela. Deixou a bola para Eliane, que já marcou um gol de falta. Ela tem 2 nessa partida. De novo, barragem simples. Chute direto pro gol, manda a bola pela linha de fundo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vem aí Dani no Sampaio. Lateral pro Botafogo. Lateral cobrado, sacudiu para dentro da área, a bola fica na mão de Brenda. 20 do segundo tempo. Desce o Sampaio, Amanda passou, bola escapou do pé da jogadora do Sampaio, saiu pela linha de fundo. Mais uma vez, a bola fora, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Olha a bola para o Sampaio. Lateral. Escanteio para o Botafogo. Novo escanteio. Olha o levantamento fácil para Brenda. Quem não está podendo, estar presente, melhor dizendo, é a Roberta. A Roberta, que está na sua segunda passagem pela equipe do Sampaio, mas que está muito feliz com suas companheiras, chegando a uma final de campeonato nacional. A carioca Roberta, com certeza, deve estar muito contente e muito alegre do resultado da sua equipe, que quer mais. Eliene vem, levantou na boca do gol, subiu, a marcação estava por ali da goleira, mas a jogadora do Sampaio não conseguiu completar, a bola foi pela linha de fundo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Girou, bateu, Lili, é gol! Gol do Botafogo! Lili, na cobrança da lateral viva de novo, ela gira, bate pro fundo do gol. Coloca uma esperança no Botafogo, de pelo menos tentar empatar o jogo e levar para os pênaltis. 3 pro Sampaio, 2 pro Botafogo, temos um jogo, Andressinha pegou a sobra, falha, o time do Sampaio rasga dali. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Falta. Jogo paralisado. Vai ter que mexer o Sampaio, a James vai entrar. Daqui a pouquinho o sinal será restabelecido para você que nos acompanha na Arena Futebol 7 Brasil, em Guaratiba, na Zona Oeste do Rio. Novamente o sinal restabelecido para você. O vencedor dessa partida enfrenta o vencedor de Atlético Paranaense e Pinheiros. De acréscimo, vamos até os 28. Cobrança da falta. Bola bateu em cima da marcação, tira por ali. A bola volta a favor pro time do Sampaio. Volta o jogo na defensiva. A bola tocada, matada no peito pela Amanda. Aperta a saída de bola, o Botafogo deu certo, Andressinha. Atenção, chegou a bola no fundo, Camila tira a defensiva do Sampaio. Ganha o escanteio. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Tá sentindo mais uma do Sampaio, hein? Uma saiu por contusão, mas parece que vai se levantar. Teve uma que já saiu por contusão. Final do jogo se aproxima. James está aguardando para entrar. Se é que vai dar tempo de entrar. Olha a chance agora para a equipe do Sampaio. Tá no fundo, marcação apertou. Volta pro Botafogo, chutão agora lá pra frente, tira a defensiva do Sampaio, voltou Lili, travou. Disputa no meio é grande, tira a Dani. Vem Sampaio. A bola volta pro Botafogo. Olha a chance do empate! Gol do Botafogo! Botafogo viva de novo! Na bola que sobrou lá dentro da área. O toquezinho pro fundo do gol. Empata o jogo, Camila, pro Botafogo, 3 a 3. Olha o Sampaio, a bola vai pela linha de fundo. Vamos pros pênaltis. Já olhou pro cronômetro, Tayana vai pedir a bola. Pede a bola. Fim de jogo, vamos pros pênaltis. Na bacia das almas, o Botafogo empata. Três pro Botafogo, 3 pro Sampaio. Nós vamos para os pênaltis. Eu falei Camila, mas foi Suelen que fez o gol. Vamos ter 3 cobranças para cada lado agora. Caso ainda persista a igualdade, nós teremos as alternadas. Vamos para a batida dos pênaltis. Aí a Tayana, árbitra da partida. Tudo ok, tudo maravilha. E ela tá aqui avisando, acenando que a batida vai ser do lado esquerdo da sua imagem. Tayana Quadros, com toda a sua sensibilidade, nos informando, informando a você, amigo telespectador, que a batida vai ser para o lado esquerdo da imagem. Vamos ver quem começa batendo. Você ouviu aí no som ambiente o grito de guerra do time do Sampaio. E olha aí quem tá se encaminhando. Ana tá se encaminhando para os pênaltis no gol do Sampaio. E eu vinha falando durante o jogo, existe nada. Gisele partiu, atirou, defendeu! Perde a primeira para o Sampaio. Vai Andressinha para o Botafogo. Autorizada a batida. Atirou, gol do Botafogo. Marca o primeiro time do Botafogo. Bia vai bater no Sampaio. Viva de novo a cobrança de Andressinha. E olha que a Ana é uma goleira alta. Bia vai bater. Botafogo também fez modificação no gol. Você pode ver também a modificação no gol na equipe do Botafogo. Bia vai para a batida. O Sampaio perdeu a primeira. Autorizado. Bia correu. Bateu o gol do Sampaio. Viva de novo a cobrança de Bia. Tefa no Botafogo. Partiu Tefa. Olhou, atirou, gol do Botafogo. Converte a segunda e se aproxima muito da decisão. Viva de novo a cobrança de Tefa. Você está vendo embaixo o placar do tempo normal do jogo, que foi 3 a 3. Nos pênaltis, 2 a 1 para o Botafogo. Eliene. Terceira batida para o Sampaio. Correu, atirou, gol da capitã. Eliene converte o pênalti. 2 a 2. Se o Botafogo fizer, o Botafogo está na decisão. Ana precisa pegar para que o Sampaio continue. Di, ela fez gol no tempo normal, pouca distância, o vento é forte, autorizada a Di, partiu, atirou, gol do Botafogo na final! Impressionante! Perdia no tempo normal por 3 a 1. Empata o jogo, leva para os pênaltis e faz o gol da classificação. Portanto, terminada a primeira semifinal, O Botafogo aguarda agora o vencedor de Atlético Paranaense e Pinheiros. E daqui a pouquinho nós estaremos de volta para esse clássico paranaense. Fique ligado, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.